Olá pessoal, tudo bem? Sou Letícia Orenga e hoje eu estou aqui na Padaria 2000 para fazer uma receita de uma opéra de caipirinha. Bem diferente, né? Então, vamos lá. Bom, para nossa massa, que é um biscuit Joconde, primeiramente vamos bater os ovos com o açúcar. Bater ele até subir de volume e virar um creminho bem clarinho. Nosso creme já começou a subir, então agora vamos adicionar a farinha de amêndoas aos poucos e dando uma leve batidinha só para misturar. Por último, a manteiga derretida e fria. Agora nós vamos reservar e bater a clara em neve para juntar nessa nossa massa. Com a clara já batida, nós vamos adicionar o nosso creme inicial. E misturar delicadamente para não perder a aeração. Massa pronta, nós vamos dispor em uma forma, pode ser em aro, menor, eu vou montar aqui que vai ficar mais fácil, com ou papel manteiga, ou forma untada, ou com tapete de silicone. Aqui eu estou utilizando tapete porque eu acho mais fácil para tirar depois. Então, só vou dispor a massa e espalhar. Bom, depois que espalhar a massa, é só levar em forno pré-aquecido a 180 graus por uns 10 minutinhos. Ela vai ficar levemente douradinha por cima. E a gente tira e espera esfriar para terminar de montar. Para nossa calda de cachaça, nós vamos colocar o açúcar e a água em uma panela. E levar ao fogo até virar uma caldinha fininha. Depois a gente vai reservar, esperar esfriar, para então juntar a cachaça. Para o nosso creme manteiga, primeiramente nós vamos bater os ovos. Enquanto os ovos estão batendo, nós vamos fazer uma calda com a água e o açúcar, deixar a 120 graus. Depois a gente vai juntar nos ovos lentamente. Nossa calda já chegou a 120 graus, agora é só verter lentamente enquanto bate os ovos. Os ovos já estão bem batidos, já deram uma esfriada. Agora a gente vai juntar a manteiga aos poucos. Essa parte tem um segredinho. A manteiga tem que estar em cubos e gelada, a gente vai acrescentar aos pouquinhos. Vai parecer que ele talha, mas ele não talha. Continua acrescentando que ele vai estabilizar. Então, acrescenta aos poucos.
para o nosso ganache de limão, primeiramente a gente vai ferver o creme de leite fresco com a glucose. A gente vai levar para o fogo, só deixar ferver, desligar e juntar o chocolate. Nosso creme de leite já ferveu, então eu vou verter sobre o chocolate branco. E misturar para derreter. Depois do chocolate derretido, nós vamos acrescentar a pasta de limão. Também pode ser suco de limão e raspa. E a manteiga. Aqui, como eu vou querer ele mais verdinho, eu vou colocar um pouquinho de corante verde lipossolúvel Grand Chef. Só uma pontinha de colher. Nossa calda de açúcar e água já esfriou. Agora nós vamos juntar a cachaça. Misturar. Aqui a massa eu já tirei e cortei no tamanho que eu vou utilizar. Pode ser maior, menor. Tem que ter várias camadinhas, porque a gente vai fazer uma camada de creme manteiga, uma camada de massa e uma camada de ganache e repetir essa sequência. Então, vamos começar umedecendo a massa com a calda. Nós vamos colocar uma camada de creme manteiga. E nessa hora a gente vai colocar uma camada e espalhar. Não tem problema que vai cair nas laterais, porque como a gente vai querer ela bem certinha depois, a gente vai dar uma cortadinha para mostrar as camadinhas. Agora a gente vai colocar outra camada de massa. Dá uma pressionadinha. A calda. E por cima nós vamos colocar o ganache de limão. Então agora a gente coloca uma camada de ganache de limão. Mais uma camada de massa, sempre dando uma leve pressionadinha. A calda de cachaça. O creme manteiga de novo. Mais uma camada de massa, a calda, e o ganache de limão.
E nós vamos finalizar com mais uma camada de massa e por cima a glaçagem. Depois a gente vai cortar e ajeitar. Bom, para nossa glaçagem, nós vamos utilizar o chocolate branco derretido. A gente vai acrescentar a glucose derretida. Nós vamos acrescentar manteiga de cacau derretida também. Vamos misturar tudo, levar para gelar um pouquinho e aí a gente vai finalizar a nossa opéra. Agora nós vamos colocar a nossa glaçagem em cima da opéra. A gente vai cortar as laterais, então não tem problema. Levei nossa glaçagem para gelar, gelou, eu tirei as beiradinhas com uma faca quente para cortar bem certinho. Depois eu fatiei, cada um escolhe a forma que achar melhor. E eu decorei com isomalte Grand Chef, com corante Grand Chef. E aqui está a nossa opéra de caipirinha. Espero que vocês tenham gostado.